Rapaz, que hoje tá um show muito difícil. Hoje tá um show totalmente atípico com esse vento forte. E os caras estão aí andando na habilidade pura. Já. Oh, meu Deus, será, rapaz? Ô, galera, tá faltando alguma manobra aí ou não? Que vocês querem? Que manobra vocês não viram ainda?